Ei, obrigado. Obrigado pela escada. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigadão, cara. Com a perna, eu sei. Que tem? Tem nada aí não, bicho. Só sem munição. Tô nem aí, vou pegar capacete. Tá, eu tô de capacete, mano. Tô brincando, nunca passei na minha cabeça. Pistola não, tem pistola. Opa! Que tem que. Opa! Ficar parado não. Não ajuda o pai não. Cobriu, cobriu, cobriu. Pelo menos eu tô com esse cara. Que tem médico. Pra ela com ela. Não, eu tô com ela. Oh, vem mochilinho d'água. Opa! Tem um mochilinho de dragão. Ah, esse tem. Dá fogo. Ajuda eu, né, bicho? Parada aí, né? Isso. Penso. Capacete nível 2. Ah, você. O que é isso? Ruim. Toma dano de queda, não, né? Toma! Toma dano de queda, não, né? Então, você tem kit, usa kit. Aqui, ó. Ah. Do lado. Beleza. Perdei tudo. Correi igual você me ensinou. Queratão. Mata aí todo mundo, só não mata eu. E meu time, né? Oh, que é isso? Tirou o laser, vai ajudar um pouco. Tanto de queda, safado, senhor. Isso, vamos gastar kit. Isso, cogumelo. Legal ter gastado kit. Tá bom aqui. Tá bom aqui. Foi ativando. Arthur matou alguma coisa, alguma coisa. Tá todo mundo junto? Aí os caras tá ali. Os caras tá ali. Eu tô indo, tô indo. Tô indo, gente. Ah.
Que é isso? Que coisa ali. Cadê esse cara? Aqui. Esse cara. Vou só te falar uma coisa. Tô com esse cara. Dentro da zona de segurança. Olha o drone! O drone, entendi. Agachado com o cara aqui. Carrega só. Vou recarregar esse também. Ah, não tem bala dessa aqui, né? Tô com sanagem aqui. Tá. Eu que esse kit de morte aqui é 1.060. Não tinha nada dessa casa, não. Tem inimigo aqui. Tem inimigo. Cadê vocês? Vocês estão aí nessa tarde? Eu tô indo. Ai, tem cara aqui, safado. Eu vou morrer. Fogo no olho. Cobra mais aí. Eu tô com kit médico mesmo. Capacete, tá quase quebrando meu capacete. Ai, Jesus Cristo. Ai, meu capacete quebrou. Problema não, né? Usa kit. Não tá aí, não. Muda pra ser, mas esquece, não tem não. Três. Ah, outra que tinha três. Essa aí tem... 51. Acho que tem 130, só. 130. Isso. Cobram aí. Ah, eu também.
Tem saída aqui. Ah não, não pode sair não, tem zoom. Morri, morreu, morreu. Uhum. Quantas pessoas falta? Onde é que você vê quantas pessoas falta? 4. Agora não, olha o cara lá. Ih, eu matei ele. Tem que sair daí. Ai, já morri. Mira. Tá aí. Sumiu. Mata você? Não, sumiu. Deixa ele. Recarrega. Isso aí. Obrigado. Colete cartucho. Essa aqui tem que recarregar. Uia, deu buia.